entrevistada, Dona Corina, São Paulo, 6 de outubro de 1992, entrevistadora Maria Valéria. Fita 1, entrevista 1. A gente podia começar a nossa entrevista com a senhora nos dizendo o nome da senhora todo, né? O local onde a senhora nasceu, né? O nome dos pais e o local de nascimento dos pais da senhora. Sai. Sim, começar, para começar a nossa conversa. É. Eu tenho que falar em tom baixo ou mais alto? Tanto faz. Tanto faz? É. Eu sou filha de pai brasileiro e mãe uruguaia. Meu pai se chamava Muralino Araújo Rezende e minha mãe Amélia Mota Moura. De tudo e ter se casado, né, novamente por morte do primeiro esposo. Ela, por isso o sobrenome Moura, né, família Moura. E morávamos na campanha, como se diz lá, né, numa fazenda, né. Meus avós eram fazendeiros também. Aí, quando meu pai faleceu, nós nos mudamos para a cidade porque estávamos em idade escolar, né? Arrendamos o campo e mais tarde ele foi vendido, passados mais alguns anos, né? Bom, e então, quando eu fiquei moça, né? Eu fiz o curso primário, que naquela época eram 7 anos. Hoje chama-se primeiro grau até a 8ª série, né? Bom, antes era 7 anos, que chamava-se colégio elementar. E depois tinha o colégio das irmãs, que era complementar, mais 3 anos. A mulher se formava professora em 10 anos, né? 7 elementar e 3 complementar. Ah, na cidade que a senhora nasceu, né, da onde estava a fazenda, qual que era a cidade? Que lugar que era? O nome do lugar onde nós morávamos era Upacaraí. Antes morávamos em Vaqueiquá. E depois meu pai comprou campo em Upacaraí. Eu nasci em Vaqueiquá mesmo, em Dom Pedrito, mas lugar denominado Vaqueiquá. Depois o Pacaraí. Os meus avós moravam no Uruguai. É, Jaguari era o nome do lugar, né? Perto de Tacuarembó, né? Conte um pouco pra gente da infância da senhora nessa fazenda em Dom Pedrito, né? Como é que era a... que foi a infância mesmo? As crianças, a vizinhança... Passei até 6 anos, né? Na campanha. Depois, quando fomos pra cidade, que meu pai tinha falecido, naquela época, o rio que banhava a cidade, ele dava a passagem, chamava-se o Passo, né? Porque era ali que chegava à cidade, por meio de um bote. O rio era largo, eu me lembro, passei um medo, eu tinha 6 anos, né? E os outros meus irmãos eram mais velhos, a minha irmã e meu irmão, e os outros, os dois menores, né? Um era o mais velho e o outro era de colo, né? E aí, quando eu atingi os 7 anos, eu entrei na escola, né? Completei em março. A escola, eu acho que abriu dia 1º de março, né?
Como abria, lá abre 1º de março, agora aqui abre em fevereiro, né? Então, é. Lá era em março. E eu, como faço aniversário dia 11 de março, eu já tinha quase os 7 completos, né? Pouquinho de dia faltava, dos 7 anos. E cursei 7 anos primários, né? Chamavam colégio elementar, tinha 5º, 6º e 7º. Era muito puxado, viu? Quando a gente passava para complementar, já sabia muito, sabia ler. Não foi fácil, né? Bom, depois eu fiz um concurso, né? Depois que eu atingi a idade de 18 anos, eu fiz o concurso para professora municipal. E foi nomeada para a cidade. Mas, como era muito longe e não tinha ônibus, não tinha condução para a escola. Era difícil acesso, né? Aí eu então troquei com outra e fui adicionar na campanha, né? E adicionei 4 anos na campanha. Aí quando eu resolvi estudar, continuar os estudos, o prefeito me transferiu para a cidade e eu trabalhava e estudava ao mesmo tempo, né? Aí complementar. Me formaram em 3 anos e ainda adicionei mais um ano para a prefeitura, para o município. Aí fui nomeada para o estado, né? E fiquei na cidade porque aí eu me casei, né? Tinha a lei que protege a professora casada e eu adicionei no grupo da cidade. Uma escola estadual já. Escola estadual. No segundo momento. Aí nesse tempo já era grupo estadual. Grupo escolar estadual. Né? E a senhora sempre morou nessa cidade ou depois, quando que a senhora veio para São Paulo? Bom, eu fui para Porto Alegre primeiro, em 59, maio de 59, para Porto Alegre, e lá eu adicionei mais 10 anos, né? 22 em Dom Pedrito, não, 20 em Dom Pedrito e 10 em Porto Alegre, formando os 30 anos que eu me aposentei. Aí o meu filho já estava aqui em São Paulo, convidou para morar com ele. Eu vim em 69, foi quando eu me aposentei, depois dos 30 anos. A senhora falou que se casou, né? Conta pra gente um pouquinho como é que foi o casamento da senhora, quando que foi? É, tive 12 anos casado, me separei, né? E agora estou viva porque há 4 anos já. A senhora, quando mudou para Porto Alegre, por que a senhora foi para Porto Alegre? Por causa da escola? Eu já escola, estava separada, eu fiz um concurso para quinta entrância, né? Porto Alegre é quinta entrância. E Dom Pedrito era terceira. Fiz concurso para quinta entrância, uns trabalhos, né? Planos de trabalho. E fui removida, né? E quando a senhora saiu de Dom Pedrito para Porto Alegre, a senhora sentiu alguma mudança? Como é que foi, assim? A mudança foi brusca. A cidadezinha pequenininha, né, para uma cidade maior, bem maior. Claro que foi, né? Foi, a senhora acha que foi? Foi, mas eu me adaptei logo. E em Porto Alegre, assim, como é que foi a adaptação? Porto Alegre eu trabalhei em 2 grupos, porque eu me inscrevi para acúmulo de cargo. E quando eu fui nomeada, eu não pude comprovar menos de 40 anos, que foi uma lei criada pelo atual governador Leonel Brizola. Foi o Leonel que me estragou a minha carreira, viu? Eu poderia estar com
dois ordenados, né, de aposentadoria. E em Porto Alegre, como que, assim, em termos de cidade, a senhora sentiu muita diferença? Como é que foi? Sim, eu achei, eu já conhecia, já tinha estado em Porto Alegre já. Eu tenho uma cunhada que mora lá, né, e eu já tinha ido lá, sabe? Já conhecia um pouco, né? Em seguida eu me adaptei. Então eu trabalhei em dois grupos, como eu disse, eu fui dois grupos, não, três. Porque eu pedi descer para ir esperar o acúmulo, em virtude de não ter a idade por lei para assumir, eu, o centro dos professores, né, batalhou para ver se conseguia, né? Não era só eu, era uma turma grande, né? E eu tinha que pedir descenso para ir para uma escola de terceira, parece que era. Porque eu estava em quinta, né? Foi para lá que eu fiquei esperando. Mas aí eu fiquei esperando inutilmente, né? Eu pedi remoção. Voltei para o grupo de origem. Depois eu pedi remoção para outro que ficava pertinho da minha casa, porque eu queria mais comodismo. E foi lá nesse grupo que eu me aposentei, Ildefonso Gomes. Depois de ter trabalhado no Olinto de Oliveira e no Monsenhor Landel de Moura, que ficava em Tristeza, no bairro Tristeza. Em Porto Alegre, morando em Porto Alegre, a senhora mantinha laços com as pessoas de Dom Pedrito ou não? Tinha algumas pessoas de Dom Pedrito lá que eu conhecia, né? Encontrava na rua, né? Colegas mesmo, né? Não fiquei tão por fora né, da classe. Encontrava de vez em quando. Sobre o trabalho da senhora que lecionou, né, durante tantos anos, a senhora... Ah, eu lecionava quinta série, que eu gostava de lecionar quinta série. E eu lecionava particular para ajudar, né? Tinha alunos particular também. Que matéria que a senhora dá? Matemática e português. As duas? É. A senhora lembra de algum momento, assim, algum caso interessante? Tem uns casos. Eu lembro eu fui levar as crianças numa colônia de férias, em Rosário do Sul. Eu levei, eu acho que uns 2 ou 3 anos. E nesse lugar, quando eu cheguei, não tinha ninguém esperando, né? Eu não sabia o que fazer, né? Aí apareceu um moço militar que estava policiando a estação que nós fomos de trem, né? Quando nós descemos do trem, então, ficou aquela confusão, não sabíamos como chegar na escola onde ia ser alojado as crianças, né, que eu levava para a colônia de férias. E esse rapaz, esse militar, que era sargento, tinha sido meu aluno. E ele disse, dona Corina, eu sou fulano, seu aluno, estou o primeiro ano com a senhora. Aí eu achei maravilhoso, porque ele se ofereceu, mandou buscar no quartel 2 caminhões para levar as crianças para a escola. Um momento muito bom, gostei muito, sabe? Aí tem outros, né, que não me ocorre no momento. Tem muita história, né? Tem muita história, né, professor? Sim, tem muito. Mas eu nem me lembro mais, né? Teria que pensar para lembrar, né? Já fazem muitos anos.
De 69 para cá, quantos anos já faz? Em 69 a senhora veio para São Paulo. Hein? Em 69 a senhora veio para São Paulo, a senhora disse. 69. Qual que foi o primeiro bairro que a senhora morou aqui em São Paulo? É Perdizes, né? E depois Pinheiros, finalmente na Raposo Tavares. Butantã. É. E quando a senhora chegou aqui em São Paulo, como é que foi? Quer dizer, sair de Porto Alegre e vir para São Paulo? Eu já tinha vindo uma vez passear, sabe? É, sabia que era bem maior que Porto Alegre, né? Mas a gente se acostuma, né? Se acostuma lá. Eu sou adaptável a todas as condições. Então, o lazer dela, o lazer, será? Como? Qual o maior lazer? Qual que é o maior lazer da senhora? Palavras cruzadas. Ler, né? Li muito, romance. A senhora lia almanaques? Não. Hein? A senhora lia almanaques? Aqueles almanaques que tinha antigamente? Almanaques? Isso. Qual almanaques? Aquela tipo revista que trazem, que traziam, né, várias curiosidades, várias informações. Sim. De... Sim, esses almanaques eu tenho até hoje, né? Eu tenho de Porto Alegre, né? E eu acho que de Dom Pedrito eu acho que eu tenho também. E eu leio a revista Veja, né? Gosta de leitura. Poxa. Dentro do carro. A senhora tem alguma atividade assim comunitária, algum grupo não. Religioso, político, não de tem. Amigos, assim, não tem. Só de vez em quando eu dou umas aulinhas que me aparecem alguns alunos. Ainda dá. É, ainda dou quando aparecem, viu? Aulas particulares. Aula particular. Tá. E a senhora. Como que a senhora descreveria o cotidiano atualmente, assim, da senhora, o dia da senhora? Assim? O meu dia é dona de casa, né? Fico em casa, só saio para os finais de semana e eu vou para o sítio sábado e volto domingo. Nós temos um sítiozinho, né? E o resto da semana... Eu só saio para ir no médico, né? E arrumando a casa. E esse sítio, a final de semana, é um sítio mais para lazer? Ou vocês... É. É o filho da senhora? Semana, a senhora mora com o filho da senhora, né? É, eu saio com meu filho porque ele precisa descansar, né? O sítio tem... E piscinas, né? Falando de jogos e tal. É uma recreação, né? Descanso. Mais para descanso mesmo, né? Sim. Mais para descansar mesmo. É, mais para descansar a cabeça, porque trabalha muito, ele dirige um estúdio de dublagem e ele fica o dia inteiro, até a tarde da noite, às vezes, né? Semana toda, cansa. A senhora tem netos? Netos? Não, ele está solteiro ainda. Ah, ele está solteiro. E a senhora tem algum sonho, assim, deseja fazer alguma coisa? Não. Eu acho que tenho tudo realizado já, eu acho que eu já realizei todos os meus sonhos. Acho que eu não tenho mais nenhum sonho. Sobre outras pessoas, pessoas de outras gerações mesmo, assim, pessoas mais jovens, crianças, a senhora gostaria de dizer alguma coisa, assim, a senhora... Gostaria de deixar registrado alguma coisa? Ter o quê? Alguma mensagem, algum
Ah, uma mensagem para as crianças que estão estudando, é isso? Sim, para as crianças, é. Para pessoas de outras gerações. Bom, eu aconselho que estudem, que vão além do segundo grau, né? Que cheguem à faculdade, porque é muito importante o estudo, né? Esse é o meu sonho, fazer faculdade, né? Mas não consegui. Trabalhava muito, não tinha tempo, né? Tinha que dar aula particular, né? Porque o ordenado é muito pequeno, né? Entendeu? Que para fazer faculdade precisa, né? Ter apoio, né? Ter um marido apoiando, né? E eu não tinha, né? Não deu para fazer. Mas eu queria fazer matemática e português. Faculdade. Faculdade. Você tem alguma... Tá bom, Dona Corina, então. Tá muito bom. Obrigada. Disponha.